Marajó é uma região maior que 8 estados brasileiros, onde vivem 500 mil pessoas e a maioria está em zonas rurais, especialmente em áreas ribeirinhas e de difícil acesso. Isso o tornou, ao longo das décadas, uma das regiões mais excluídas do Brasil. E os nossos trabalhos, que estão lá desde 2009, apontam que há uma série de caminhos possíveis para que o Marajó deixe de ser essa região excluída. Principalmente através do próprio Marajoara, construindo propostas para a superação das suas dificuldades econômicas, sociais e ambientais. Então o projeto Marajó Viva Pesca é um dos caminhos que inclusive surgiu da comunidade que pode demonstrar a possibilidade de fazer manejo de um recurso natural que é importante tanto para a segurança alimentar quanto para o comércio local. Uns 2 anos atrás, uns 3 anos atrás, a comunidade de Canaticô começou a fazer esse contato com o Piabiru e a média de 1 ano e pouco a 2 anos o Piabiru fez uma pesquisa nessa comunidade do Canaticô e se deparou com uma realidade muito importante, que apesar dos problemas que o Canaticô tem em relação à pesca, mas que tem uma comunidade organizada. Então a partir daí, dentro dos dados que o Piabiru levantou nessa pesquisa, ele acabou idealizando, junto com a comunidade, acabamos idealizando essa questão do projeto, né? Na parceria com o Sindicato Rural, com a Colônia de Pescadores, com as associações do Canaticu, com a Secretaria de Pesca e várias outras instituições, como a Emater, o CNS, a própria Petrobras também, que é uma grande parceira hoje. Quando a gente foi procurado pelas comunidades do Rio Canaticu para apoiá-los no processo de acordos de pesca, de verificação de como superar o momento que estamos aí na pesca artesanal, nós preparamos juntos um projeto e entramos no edital do Petrobras Ambiental 2013 e fomos vencedores. Isso para nós é bastante orgulho, porque é bastante difícil. E a ideia do acordo de pesca nasceu de uma discussão. A gente está trazendo hoje também para o município, é uma briga nossa trazer para o município, porque a gente já vem numa discussão a nível de Marajó, não só do município, mas a nível de Marajó. Então, como a gente tem essa possibilidade de provar que a ideia dá certo, nós estamos trazendo primeiro para o nosso município para depois expandir. E o fato dessa discussão é a diminuição desse produto geral, seja o camarão, seja o peixe, né? A pesca predatória de forma geral entre os rios aqui e os nossos municípios do Marajó, ela avançou demais. O projeto Marajó Viva Pesca surge a partir do momento que há a necessidade de recuperação e conservação dos estoques pesqueiros desse rio Canaticu. As comunidades relatam para a gente, vinham relatando para a gente, não só a escassez do pescado de peixes que eles tradicionalmente consomem, como o mapará, a traíra, o jiju, mas até a escassez e até a falta e eliminação de outro tipo de pescado, como, por exemplo, o tucunaré e o pirarucu. Vale dizer que a tecnologia, que são os acordos de pesca, são uma ferramenta muito utilizada em alguns lugares da Amazônia com muita eficácia, como, por exemplo, em Gurupá, com o projeto da FASE, que aconteceu na primeira década desse século XXI, entre 2002 e 2007, se não me falha a memória, e que lá conseguiram fazer, elaborar, estabelecer regras para o manejo do camarão canela, que também é um produto que está em sobrepesca muito grande no rio Canaticu. O projeto Marajó Viva Pesca é dividido em 4 etapas, sendo educação ambiental e a própria elaboração e consolidação das regras dos acordos acontecendo nessa primeiro momento, e num segundo momento já focando na educação ambiental e na divulgação dessa tecnologia social em outros municípios do Marajó e até mesmo do sul do Amapá. Nós temos grande expectativa em relação a esse projeto, porque a gente não está olhando apenas o peixe, mais peixe na mesa, segurança alimentar, ou mais peixe para a venda. A gente está vendo
fortalecimento da organização social, os outros produtos que estão inseridos aí na economia ribeirinha, né? E também a grande perspectiva de contribuir para o diálogo, não só no Rio Canaticu, mas nos outros rios do município de Curralinho, nos demais rios do Marajó e toda a Amazônia ribeirinha. Então, é um projeto que a gente deposita grande esperança.